qual é o jeito errado de produzir música? Por que que eu falo errado? Porque você não vai atingir o objetivo que eu estou contando aqui de você. Primeiro, você se manter atualizado, seus beats vão ficar melhores e você sempre vai estar se mantendo no mercado dessa forma. Qual é o jeito errado de você que vai fazer você não conseguir fazer isso e que você pode estar praticando aí na sua casa, né? O jeito errado é você ser uma mosca morta, tá ligado? Por quê, mano? Quando você é um beatmaker mosca morta, você fica ouvindo as mesmas coisas e você pensa, mano, na música de uma forma engessada. Como assim, Monte Cristo? Velho, você já reparou aquela galera que meio que continua na mesma e insiste em produzir uma coisa que, primeiro, não tem qualidade e, segundo, é uma coisa que parece que não sai do lugar, velho. Meio que o cara é ruim e ele acha que ser ruim é legal. Esse é o beatmaker mosca morta, mano. Quando você é um beatmaker mosca morta, você fica ouvindo as mesmas coisas. Você ouve exatamente as mesmas coisas. Você não se atualiza, sabe por quê? Porque você fechou a sua cabeça, você fechou a sua mente para coisas novas. E se você analisar a música mundial do início do século XX até hoje, o século XXI, a música mudou pra caramba, velho. Se você for pesquisar, mano, cada década tem a sua própria estética. E aí, como é que você vai me falar que a música tem que ser de tal jeito? Ou que a música é assim? Mano, a música é completamente mutável. Ela muda completamente. A todo segundo tem algum beatmaker, algum artista procurando uma nova tendência. Você não vai conseguir ser o próximo Mano Brown, porque o Mano Brown, ele foi o cara que rompeu barreiras na época dele. Você não vai conseguir ser o novo Emicida, mano. Porque o Emicida foi a pessoa que rompeu barreiras na época dele. Se você quer sucesso na música, você tem que parar de querer ser as pessoas do passado. E você tem que querer ser você. O você do futuro, sacou?